Fala pessoal, tô mais aqui no vídeo de Minecraft. Hoje vai ser um novo vídeo. Eu sei que eu comecei um pouquinho apressado em coletar algumas coisas, como craft. Tô com duas craft table. Eu fiz duas craft table, não acredito. Mas ok. Vou jogar essa porcaria aqui fora. Tem uma afogada aqui. Mas pessoal, hoje vai ser um vídeo diferenciado. Talvez seja muito longo, uma hora e 50 minutos ou duas horas, porque vai ser tipo um filme. Vou tentar sobreviver 100 dias no Minecraft. Na verdade, no Minecraft, que é uma cópia. Vamos coletar aqui pedra, galera, e vai funcionar assim: 100 dias no Minecraft. Vamos tentar sobreviver 100 dias no Minecraft. Eu acho que eu sou a primeira pessoa no YouTube a fazer isso, porque a maioria das pessoas faz 100 dias no Minecraft e eu tô fazendo no Minecraft, que é uma cópia. Vamos lá, vou coletar aqui algumas pedras e vou fazer minha fornalha. Pessoal, só pra vocês verem, eu vou aqui rapidão em opções, só pra vocês verem, eu não tô no modo normal. Eu não tô no modo fácil, eu tô aqui dificuldade difícil. Tem as dificuldades, eu botei na difícil e vai continuar assim na difícil até o final do vídeo. Já tenho bastante pedras e já vai anoitecer, eu acho. Ah, pra subir aqui vai ser complicado. Pronto. Vai anoitecer. Cadê o sol? É, vai anoitecer pra lá. Vou construir aqui já uma picareta de pedra. Vamos lá, picareta de pedra feita. E também o machado, claro, né? O machado não pode ser dispensado. Nem a espada. Vamos lá, espada feita. Pronto. Vamos coletar mais algumas pedras. E também daqui a pouco eu vou pegar mais madeira e carne. Vamos lá, coleta todas as pedras, os pedregulhos. E pronto. Coleta tudo e vamos embora desse buraco aqui de topeira. Isso aqui tá parecendo um buraco de topeira. Vou colocar uma pedra aqui e vamos subir. Craft table, vou pegar. Eu vou arrumar um pouco meu inventário. A espada sempre vem aqui em primeiro. Picareta em segundo, machado em terceiro. E o resto tudo misturado. Eu percebi que eu tô perto. Nossa, tem uma ilha ali flutuante. Não é uma ilha flutuante, eu já pensei que era. Tem um bioma ali de céu, savana, eu acho. Eu vou pra cá. Será que eu vou pra cá? Não, eu vou pra lá, vai. Tem até algumas ovelhinhas aqui, eu vou eliminar elas pra conseguir lã e carne. Eu vou até contar os dias, quantos dias eu vou passar aqui no jogo. Eu quero contar 100 dias completo. É, aqui não tem nada. Deixa eu ver o que tem aqui mais. Na verdade aqui só tem água e algumas minilhas, né? Achei uma casa. Ok, uma casa. Do nada. Achei uma casa, tomara que seja uma vila. Tomara que seja uma vila, né? Tem algumas coisas, construções estranhas no jogo. Como isso aí? Aquela casa ali. Será que tem duas casas? Será que é uma vila, velho? Esse modelo de casa aqui até que é bonito. Não sei, eu só sei. O tipo de casa que eu faço, galera, é um quadrado. Esse é o tipo de casa que eu faço. Eu faço um cubo. Ó, até que a casa é bonita, hein? Tem aqui algumas coisas. Tem alguns barris. Eu vou ficar por um tempinho nela e tem outra. Vamos lá na outra. A mais bonita eu vou ficar e a mais espaçosa também. No caso, espaçosa, não pequena. Aquela ali até que não é tanto espaço, assim, é um pouco espaçosa. Tem até aquela área ali. Tem uma cabana ali, parece. Tem outra coisa ali, mas ok. Galinha. Vem, galinha. Preciso de uma cama ou de lã. Onde que é a porta dessa casa, velho? Essa casa tem porta? Essa casa tem porta, mano? Agora que eu percebi, ela não tem porta. Se eu quebrar aqui vai aparecer alguma coisa.
Não tem porta, incrível. Primeira casa que eu encontro que não tem porta. Vamos destruir tudo aqui e entrar, vai. Tem baú e eu vou ficar na outra casa, que eu não quero uma casa coberta de terra. Literalmente. Tô quebrando a terra no machado. Aqui a porta. E atrás da porta tem terra. Incrível. É, vamos botar mais terras aqui, né? Botar mais terra, pronto. Tapei pra não entrar nenhum monstro. Cenoura, deixa eu ver o que tem nesse baú. Tem cenoura, trigo, alguns ovos. Batata, carne. Vamos coletar carne. Uma craft table, tem até carvão nela. Eu vou pegar essa craft table pra mim. E essa lamparina também, essa lâmpada também. Eu ia falar lamparina. Vamos subir as escadas pra ver o que tem lá em cima. Quebra aqui. Pronto. Tem alguns barris. Dentro dos barris não tem nada. Ok, tem uma... Esqueci o nome disso. Qual o nome disso aqui mesmo? Bigorna. Tem uma bigorna e um outra lanterna. Vou pegar até as correntes, vai. Vou coletar as correntes. Vai que sirva, né? Coleta tudo. E só isso mesmo. Aqui não tem nada. Eu vou... Não tenho... Quantas lãs eu tenho? Eu só tenho duas lãs. Já que eu tenho duas lãs e eu tô com medo de sair lá fora que tá de noite, né? E vão aparecer vários monstros. Amanhã, esse aqui... Quando chegar o amanhã... Quando chegar de manhã, quando amanhecer, vai ser o meu primeiro dia. E amanhã eu vou até aquela casa ali. Aquela cabana, alguma coisa. Enquanto isso, eu tô aqui, eu vou fritar, já que tem uma fornalha, eu vou assar minhas carnes. Vamos botar aqui, tem alguns carvões que eu consegui nela mesma. Zoada de zumbi, escutei. Essa janela tá bem aqui, dá pra ver se tem algum mob passando por aqui. Tô escutando zoadas de zumbis, isso não é bom. Aqui é bem alta essa parte. Eu tô até com fome, velho. Eu preciso me alimentar. Vou lá se alimentar. Eu não sei o que eu posso fazer, já que eu tô aqui. O que eu posso fazer, velho? Tem um porco aqui. Pensei que era um outro monstro. Eu não sei pra que isso serve, né? Pra que isso serve? Pra criar bandeiras? Acho que isso aqui cria bandeiras. Eu vou pegar alguns livros em papéis. Será que os livros criam alguma coisa aqui? Vou coletar os livros e vamos colocar aqui. É, eu não sei pra que esse negócio presta. É, eu não sei pra que essas coisas aqui prestam. Deve ser pra criar bandeiras ou alguma coisa assim. Vamos assar esse frango. Vamos lá. Eu vou esperar a noite passar, pessoal. Eu vou fazer uma coisa muito louca aqui. Eu vou controlar tipo o tempo. Tipo isso. Vocês vão ver aqui o sol. Vai amanhecer em 3. Eu vou contar, fazer uma contagem regressiva. Vai amanhecer em 3. 2, 1, já amanheceu. Pronto. Já tá amanhecendo. E já que amanheceu, na verdade, eu vou pegar minha fornalha e sair daqui. Vou coletar minha fornalha. Vamos descer aqui, vai. Por onde que eu saio por aqui? Zoada de zumbi pegando fogo. Já que eu tô aqui, eu vou lá pra aquela cabana que eu disse que ontem eu ia vir pra cá. E já hoje já foi meu primeiro dia, né? Vamos pular aqui. Tem uma caverna submarina, ok. Não tenho poção de... não tenho poção de respiração aquática. Tem um bioma ali de cogumelos. Mas eu vou ver essa cabana, o que tem aqui.
Nossa, tem um cara de coisa aqui na cabana. Tem até esmeralda no baú, velho. Tem 6 esmeraldas. É isso, ó. Tem uns negócios ali, aquelas plantas, mas não serve. Vamos subir aqui na escada, né? Tem alguns trilhos, eu não quero esses trilhos. É, não tem nada aqui pra eu subir aqui. Eu vou descer e vou pra cá. Como que eu entro aqui? Ah, já sei como entro. Eu venho aqui, agacho e entro. Pronto. Já vi o que tinha no baú. Até que o lugarzinho é bem legal. Eu vou pegar isso aqui. Na verdade, eu quero essas molduras. Tem até gelo. Não sei porque tem gelo, mas ok. Vamos pegar tudo. Eu vou até pegar essas plantinhas aqui do baú. Vamos pegá-las. Vamos coletar tudo. E essas lâmpadas também. Resolvi, pessoal, que lugar vou ficar. Não vou ficar aqui. E nem naquela casa que eu tava. Eu vou pra aquela dali, ó. Aquela dali onde tem um círculo branco que eu fiz agora na tela. Vamos pra essa casa agora, velho. Talvez nessa casa, galera. Talvez nessa casa eu fique 5, 6 dias, sei lá. Eu já completei um dia. Menos um. Então faltam. É, faltam 99 dias. Vai demorar, mas vou conseguir. Tem um baú aqui, carvão, madeira, isso é bom. Vou coletar todas as coisas. Tem um baú aqui, mais carvão e mais madeira. Tem algumas fogueiras, vou deixar essas fogueiras aí. Tem vacas, isso é ótimo. Pra eu ter comida. Infelizmente eu vou ter que eliminar as coitadas, né? Tem até uma caverna ali no lado. Eu vou explorar aquela caverna depois. Tem uma galinha aqui, vem galinha. Tem carvão ali, mas eu vou deixar aquele carvão lá. Vamos nessa. Vamos entrar aqui na casa, tem outra vaca. Tem duas. Do nada nasceu uma em cima da outra aqui. Isso foi estranho, mas ok. Sai, vaca. Vamos coletar. Pronto, vamos entrar na casa, na minha casa nova, né? Minha casa temporária. Porque é temporário, não vou ficar aqui pra sempre. Eu vou colocar minha fornalha aqui. Vou esquentar essas carnes. Tem alguns carvões. Cadê meus carvões? Esquenta. Cadê essas plantinhas? Eu não quero isso aqui. Eu vou jogar essas coisas fora. Isso aqui nem planta aqui. Isso aqui tem que plantar na areia. Vou jogar isso fora. Eu vou aqui só pra pegar areia e plantar isso aqui. Pegar areia, coleta, coleta, vai. Pronto, uma areia já tá. Que susto, aquele afogado ali, velho. Tomei muito susto com aquele afogado que tava lá embaixo da água. Pensei logo que era o olho do Herobrine. Eu consigo graveto com essas plantas. Não consegui, foi nada. Uma ovelha! Isso é ótimo. Agora eu posso conseguir uma cama. E com a cama eu posso dormir. E os dias vão passar mais rápido. Sai daqui. Visuada de zumbi queimando. Aqui. Tô vendo zoada. Aqui o zumbi. Tem outro. Vou deixar esses zumbis aí morrer no fogo. Vou voltar pra minha casa, que é um lugar mais seguro. Vou fechar a porta. Tá assando aqui as carnes. Assaram todas. Já assaram todas. Agora eu vou botar os frangos. Tem uma fogueira aqui, mas não dá pra assar nada na fogueira. Esses baús eu não conferi eles ainda. Tem comida. Uma coisa que eu não vou me preocupar mais, assim, não preciso me preocupar por um tempo, é comida, porque eu tenho muita comida. Tenho pão, tenho torta de abóbora, carne, batatas. Ó, peraí, velho, tem muita coisa nesses baús. Quer dizer, barris.
Não coleta mais. Tenho 21 pães, tenho 18 tortas de abóboras. Isso é ótimo. Fome, não vou precisar me preocupar muito. Que bom. Eu vou fazer um baú, pessoal, pra guardar umas coisas inúteis. Fazer aqui um baú. Um baú já tá bom. Vamos lá, deixar o baú aqui. Eu vou fazer uma cama também. Vamos lá, cama feita. Vou deixar aqui. Vou guardar algumas coisas nesse baú, como gosma de slime, gelo, pedra luminosa, correntes não. Isso aqui, cana de açúcar, terra, picareta de madeira. Na verdade serve a picareta de madeira. Vou tirar isso aqui, boto a picareta de madeira e boto a carne de carneiro cru. Pronto. Ideia genial. Vou botar mais carvões, que não vai... Aquela picareta não vai ser o suficiente pra esquentar as carnes de carneiro, né? Vou guardar algumas coisas aqui. Não vou guardar coisa inútil também, não. Vou guardar algumas coisas inúteis, como esmeralda. E se eu achar uma vila com aldeões, eu posso fazer algumas pequenas trocas, né? Eu tenho alguns ovos no meu inventário, então eu vou quebrar eles. Vou coletar aqui, cadê? Vai que nasce uma galinha. Eu espero que nasça uma galinha. Vou jogar bem no vidro. Nossa, nasceu uma galinha! Boa! Nasceu uma galinha e essa galinha aqui eu não vou matar ela, claro. Ela vai ser minha galinha de estimação. Ela é até meio esverdeada porque ela é uma galinha especial. Ela é minha galinha de estimação. Vou pegar essas correntes e a lanterna. Vou deixar aqui no lado de fora também da minha casa pra iluminar. Vai que... Quando chegar de noite, aí aparecem alguns monstros. Ah, aqui já tem. Também tem que ter em outros lugares. Deixa eu... Aqui também. Vou colocar um aqui. Na água não vai nascer monstro. Talvez nasça, mas não vai valer a pena botar lá. Eu vou botar aqui. Aqui já tem uma. E agora vai ter outra. Aqui eu vou botar essa corrente. Pronto, tá esquisito, mas tá feito. Tem um burrinho ali, se tivesse sela, ia ser muito bom. Cadê a galinha? A galinha tá aqui, eu pensei que ela ia fugir, vou até fechar isso aí. Botou uma lâmpada aqui. Fica aí, tá, galinha? Eu vou até pegar comida pra você. Vou pegar algumas sementes, né, que vai servir. Galera, eu sei que não vai dar, porque... Assim, vai ser muito difícil fazer um vídeo de uma ou de duas horas em um simples celular, né? Então, pessoal, esse vídeo aqui eu vou tentar pelo menos fazer 20 dias ou 50 dias. Sobrevivendo sem os... Assim, 20 ou 50 dias. Mas como que vai funcionar, pessoal? Peraí, só ganhar. Essa aqui é minha galinha. Eu deixei minha galinha... Será que eu deixei minha galinha fugir, velho? Ah, não. Eu deixei a porta aberta. Ela fugiu. Volta aqui, galinha. Volta cá. Volta aqui. Enquanto eu vou trazendo ela pra minha casa, eu vou falar pra vocês. Então, pessoal, não vai dar. Então, o que que eu vou fazer? Eu gravo um vídeo de 20 dias aqui no Minecraft, no Minecraft. E vai ter um próximo vídeo. O próximo vídeo também vai ser 20 dias. 20 dias mais 20 dias é 40 dias. Toma essa semente. Aí vai ser assim. Aí depois eu vou juntar tudo em um mega vídeo, no mega filme. E vai ser assim. Completei meu primeiro dia ontem, né? Ontem, abre aspas, no Minecraft. Tô sempre confundindo Minecraft com Minecraft. Mas não é a mesma coisa. Tem ovelhas aqui. Além das lãs, eu posso conseguir carne de carneiro. Era pra ser carne de ovelha. Comida é uma coisa que eu não vou me preocupar por enquanto, né?
Vamos lá, eu... Ah, não, velho, não cai no fogo, não. Por favor, eu vou apagar essa fogueira, sai daí. Eu vou ter que apagar essa porcaria dessa fogueira, se tu vir pra cá de novo. Tem um afogado ali. Se eu tivesse um arco e flecha, eu quebrava esse vidro, eu acertava ele e eliminava. O que que eu posso fazer enquanto eu tô aqui? Ah, já sei, eu vou pra aquela caverna. Ótima ideia. Opa, tá anoitecendo. Já vai ser meu segundo dia. Quando eu dormir, vou acordar e vai ser o segundo dia. Eu tenho algumas molduras e eu vou deixar aqui. Aqui não vai ser um bom lugar. Eu vou deixar aqui mesmo, vai. Sobrou até uma. Essa última eu vou deixar aqui. É, deixa aqui mesmo, vai em cima da lareira. Pronto. Já que tá anoitecendo, eu não vou pra caverna. Cadê minha galinha? Ah, tá aqui. Eu preciso de um nome pra essa galinha. Eu não sei que nome eu posso dar a ela. No próximo vídeo eu posso até dar um nome a ela. Vou pensar no nome e dou a ela. Já que tá anoitecendo, vamos dormir. E amanhã vai ser meu segundo dia. Segundo dia. Com segundo dia. Esse aqui é o segundo dia no Minecraft, no Minecraft. Vou fazer aqui algumas tochas. Tochas, vai, tochas. Eu deixei meu carvão aqui. Pera aí, meus carvões estão onde? Ah, tá na fornalha. Ô, filha, mano, o cara tá destruindo minha porta. Sai, zumbi, já morreu. Não posso deixar essa porta aberta, porque eu tenho uma galinha e eu não posso deixar ela fugir. Vou fazer aqui algumas tochas, meu último graveto e pronto. Levo algumas coisas inúteis, assim, úteis pra caverna. Tenho muita comida, não preciso de tanta comida, né? Talvez não seja... Ah, não, velho. Ô, zumbi, para aí, me deixa em paz. Onde que eles... Como que eles sabem que eu tô aqui, velho? Como que eles estão me vendo? Ok, eu não vou levar tantas coisas. Vou aqui no baú, vou guardar. Guarda isso. Isso aqui também, carne podre que eu não quero, cenoura, trigo... Trigo, deixa eu ver, lã e batata e couro, pronto. Tudo isso aqui eu vou levar. A fornalha também, né? Serve. Minha galinha, a galinha ali tá escondida debaixo dessa laje. Acho que ela quer ficar aí. Consigo o capacete de couro. Capacete de ouro, na verdade. Eu matei o zumbi e consegui o capacete de ouro. Vamos equipá-lo. E agora vamos pra caverna. Pessoal, eu pensei um pouco... Acho que susto eu vi ali. Eu pensei um pouco... Então, esse vídeo aqui vai ter 10 dias. Eu vou fazer 10 vídeos de 10 dias do Minecraft. Cada vídeo vai ter 10 dias. E vou juntar tudo... E vai ser 100 dias. Vou tentar fazer isso. Vai ser muito difícil, mas... Vou tentar fazer. Esse vídeo aqui vai ter só 10 dias. Nossa, aqui é uma caverna submarina. Eu não posso vir aqui. Eu não tenho... não tenho poção de respiração aquática. Preciso achar outra caverna. Não existe só essa caverna aqui perto. Com certeza existe outra. Vamos pegar aqui alguma comida, né? Comer esse frango. Cadê uma caverna, por favor? Eu acho que se eu continuar seguindo reto, eu posso achar até neve. Porque, sei lá, pode ser uma montanha bem alta. Em montanhas altas tem neve. Se eu seguir reto, posso até achar montanha, mas eu não quero achar montanha, não.
coletar até madeira, vai que sirva, né? Vou coletar algumas madeiras. Pessoal, eu volto quando eu achar uma caverna, tá? Pessoal, eu acho que eu achei uma espécie de caverna. Vou entrar aqui nesse buraco pra essa caverna. Na verdade, nem caverna é. Pensava que era caverna, mas na verdade não é. Tô em outro bioma. Minha casa tá pra lá. Não posso perder minha casa. Tem uma lula aqui. Peixes, lulas. Se eu achasse um gato, até pegava alguns peixes. Tem afogado. Eu vou deixar esses afogados chatos aí, vai. Pessoal, vou fazer uma coisa melhor. Vamos lá na minha casa. Vamos voltar pra minha casa. Vou fazer uma coisa muito boa. Vou sair da minha casa e vou explorar o mundo, né? Explorar o mundo por aí. Tô brincando, não vou explorar o mundo. Eu vou criar umas novas construções. Eu preciso, assim, de coisas novas no meu mundo. Me perdi na minha casa, não foi? Tem um cara de porco junto aqui, eu vou eliminar todos. Minha casa tá por ali. Tem essa daí e tem a outra. Isso aqui é uma caverna? Peraí, eu tenho que ver se é uma caverna. Parece que é. É uma caverna. Duas, parece. Vou entrar na daqui. Caverna submarina, ou raiva. Aqui também deve ser. Tem água, né? Tem água ali nas cavernas. Essas cavernas que tem água eu chamo de caverna submarina. Tomara que essa não tenha água. Tem água, mas... Meu Deus, mano. Pessoal. Véi, vamos sair daqui agora. Vamos sair daqui agora. Preciso sair daqui agora. Eu coloquei ali a tocha. E do nada, eu vi esse... Eu vou imitar esse grito aqui que eu vi. Eu vi assim, ó. Alguma coisa assim. Eu tô até com medo de voltar pra lá. Nunca mais eu boto pra lá. Eu escutei algum rugido, algum grito. Isso é estranho. E o pior, eu quero só uma... É, esse vídeo, galera, não tem nenhum mod, tá, pessoal? Não tem nenhum mod de terror. Eu não botei nada de Herobrine, nada disso. Será que o jogo tá amaldiçoado? Mano, eu vou sair daqui. Eu vou pegar minhas coisas e sair daqui. Minha galinha, infelizmente, não vai ter que me seguir, né? Vou abandonar minha galinha, infelizmente. Vamos coletar as coisas mais importantes e vamos cair fora dessa porcaria dessa casa. Eu já tava querendo sair daqui, que eu não aguentava mais. Vamos coletar as coisas mais importantes, que é a comida. Tem até uma poção aqui de vida instantânea. Pronto, coletar as coisas mais importantes. Minha cama aqui também é muito importante. E essa bigorna. Talvez sirva. Eu não vou matar minha galinha, que eu não sou... Eu não vou fazer uma coisa dessa. Eu vou tirar ela daqui, vai, pra ela não morrer. Ó, galinha, se você quiser sair, pode sair. Eu vou sair dessa casa. Deixa eu ver o que tem nesse baú. Ah, só água mesmo. Vou embora do lugar depois daquele grito ali que eu ouvi, velho. Não volto pra lá mais nunca. É sério, eu vi um grito muito estranho. O jogo só pode estar amaldiçoado. Por quê? Eu não botei nenhum mod. Eu juro pra vocês, pessoal. Eu não botei nenhum mod. Se eu botasse mod, eu ia falar que eu botei mod. Isso aqui deveria ser uma espécie de cruz. Isso aqui deveria ser uma espécie de cruz. Eu vou ignorar isso. Agora eu acho que era pra ser uma cruz. Eu tô com medo, velho. Droga, anoitecendo. Se eu encontrar alguma coisa aqui de errado, eu saio do jogo.
Meu Deus, tem esse lugar escuro aqui. Tô ficando até com medo de escuro já. Eu vou dormir aqui, né? Mesmo que não seja tão seguro. Coletar minha cama. Cadê minha cama aqui? Eu vou dormir e vai ser 3 dias. Ah, não posso dormir ainda. Eu vou completar 3 dias quando eu acordar amanhã. 3 dias. É no Minecraft. Eu preciso completar 10 dias. Anoitece logo, por favor. Boa. Pelo amor de Deus, não quero escutar mais gritos estranhos. Não quero escutar grito estranho, velho. Por favor. Vamos sair desse lugar. Vamos pra... É bem longe daqui. Tô me assustando com qualquer coisa, viu? Cogumelo, tô me assustando já. Depois daquele grito ali, minha cabeça já mudou. Comer um pouco. Vamos vir pra cá, não tem nada ali, que bom. Eu vou pular. Pulei aqui debaixo, dá pra ver que tem uma aranha. Aqui tá mais iluminado. Vou sair daqui, velho. Não vou ficar lá, não. Vou vir pra cá. Tô com medo de ficar até em qualquer lugar agora. Tenho que criar uma casa. Tô pensando em uma casa subterrânea. Uma base subterrânea. Porque eu escutei gritos estranhos. Isso não é normal. Vamos lá, vou eliminar essa vaca. Do nada duplicou duas. Eu vou considerar, eu não tô com medo disso. Tinha uma vaca e do nada apareceu duas. Ah não, eu vou criar uma base subterrânea. Eu achei ferro, eu dei uma volta. Eu dei uma volta. Do nada, eu tô achando algumas ovelhas. Por que que eu tô achando tanta ovelha? Por quê? Não é pra eu tô achando ovelha, velho. O lugar tá lotado de ovelha. Eu dei uma volta completa. Eu voltei pra minha casa antiga. Eu não quero ficar naquele lugar aterrorizante. Não vou matar essas ovelhas, não. Vou continuar vindo pela floresta. Vamos nessa. Depois de uma longa caminhada, eu achei esse lugar. Até que é um pouco bonito. Vou fazer uma base subterrânea. Vou fazer aqui uma base subterrânea. Um lugar até que é bonito, né? Vamos trabalhar já. Vou deixar minha craft table e essa fornalha aqui. Vamos fazer uma pá. Gravetos, né? Primeiro. Uma pá não vai dar, talvez duas, né? Mas vamos fazer uma primeiro. O que eu acho que não vai dar mesmo é a picareta. Eu vou até botar aqui gravetos, tirar essa para aqui e botar até outra picareta, porque eu acho que não vai dar uma. Deixa minhas coisas aí. Minha base vai ser aqui. Preciso da pá. Vamos cavar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Vamos lá. Eu ainda vou cavar mais pra baixo. Porque eu vou cavar um bloco pra baixo. Aí vai ser 7. Vou colocar um chão mais bonito. Que eu não vou deixar esse aqui de pedra. Vai anoitecer já. Vai ter quarto dia. Vai ser o quarto dia. Estranho, tá passando muito rápido o dia. Eu não queria que passasse tão rápido. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos cavar mais. 6. Tocha fica no chão. 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Pronto, 12. Eu quero ter certeza se é 12 mesmo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. É, tem 12. Tá certo. Vai ser 12 pra lá, pra cá, pra todos os lados. 12. Vamos lá. 1. Na verdade, aqui é 2, né? Vamos continuar. Cava mais 3 blocos aqui pra frente. E agora eu vou contar. Espero que minha lógica não esteja errada. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Peraí, eu contei certo? Porque a tocha me atrapalhou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, 10, 11, 12. Ok. Pessoal, eu volto quando eu tiver terminado tudo isso aqui, tá, galera? Pessoal, demorou muito e eu só fiz isso aqui. Só isso. E não é só isso também, não. Minha picareta quebrou a primeira. E eu já também fiz uma volta completa. Que eu fiz uma volta... Tá chovendo. E anoiteceu, galera. Anoiteceu. Eu vou dormir e... E vai ser meu quarto dia. Quando eu acordar. Acordei, quarto dia, boa. Tô acordado já, esse aqui é meu quarto dia aqui, enterrado, né? Na verdade é meu primeiro dia enterrado. Passaram 4 dias já. Eu vou ter que ir lá em cima pra pegar minha mesa de trabalho e minha fornalha pra fazer uma picareta. Porque a minha já tá quebrando, olha o estado dela já tá, velho. Eu acho que se eu quebrar 3 ou 4 pedras aqui já era. Cadê o buraco? Aqui. Subir. Não! Sai, creeper! Tem creepers aqui, o lugar tá cheio. Um explodiu, mas esse aqui não vai, não. Quer saber, explode na água mesmo. Na verdade, nem explodiu. Eliminei. E o daqui também, pra não me causar problemas lá no futuro, né? Explode na água mesmo, vai, creeper. Eliminei. Vamos lá. Passar aqui. Eu pego a XP. Tem uma aranha. Eu vou ignorar aquela aranha. Aranha não é um problema tão grande. E afogado também, não. Sai, porco. Vou pegar aqui as coisas. Tem que pegar isso rápido e descer. Pronto. Vamos voltar pro lugar. Ah, não. Eu tenho que quebrar uma pedra na mão. Vou ter que quebrar uma pedra na mão. Ótimo. Pronto. A daqui também eu deixo aí, vai. A daqui deixa aí, que eu não quero que essa daí eu não vou quebrar na mão, não. Vamos botar a craft table e a minha fornalha em um lugar. Pega esse aqui e isso aqui também. Vamos colocar... Deixa eu ver um lugar. É, eu vou colocar aqui mesmo, galera. Vou colocar aqui mesmo. Arrumei aqui as coisas, fiz 2 picaretas. Eu ia fazer 3, mas meus gravetos acabaram. E eu me confundi. E o que eu fiz? Fiz 6 lajes de pedra. Mas, ok. Vamos continuar quebrando aqui. Pera aí, eu tô no lugar certo? Ah, tô. Aqui embaixo... Eu vou deixar as partes que terra aí. Vamos quebrar isso que tem pedra. Vamos lá, eu vou destruir tudo isso aqui. Já, esse aqui já é meu quarto dia. Depois vai ser o 5º dia, o 6º, 7º, 8º, 9º e 10º. Depois do 10º dia, pessoal, o vídeo vai acabar. E talvez no próximo dia eu vou fazer um novo vídeo com a continuação. Aí vai ser mais 10 dias. E 10 mais 10 vai ser 20. Vou quebrar aqui. Quando eu quebrar isso aqui tudo, pessoal, eu volto. Ia ser uma coisa muito melhor. Eu vou contar até 3. E tudo isso aqui, pessoal, tudo isso aqui vai ter desaparecido. Todas essas pedras aqui no meu caminho vai ter desaparecido. Vou contar até 3. 1,
2, 3. Pessoal, deu muito trabalho mesmo de tirar todas essas pedras e terra. E o pior, não é isso. O pior é que tem areia. Se eu quebrar essa terra, a areia vai cair. Vai cair toda a areia e aqui eu sei que tem água. Então vai ser uma tragédia. Eu preciso preencher isso com alguns blocos. Anoiteceu, pelo que vocês viram. Que susto aquela árvore me deu, mas anoiteceu. E o pior é que eu vou ter que dormir, assim. Na verdade não tem pior. Eu vou dormir e amanhã vai ser um novo dia, vai ser o meu quinto dia, eu acho, acho que é quinto dia. Vamos dormir, vai completar quinto dia hoje. Vamos lá, quinto dia. Vamos tirar todas essas coisas aqui. Se cair areia, não tem nada não. Deixa cair mesmo a areia. Eu vou lá em cima e preencho tudo com coisa certa. Eu tô com medo de cavar muito e cair água. Ah não, velho. Destruiu minha base. Destruiu, ainda tem um zumbi aí. Eu tenho que dar um jeito nessa bagunça, velho. Eu tenho que dar um jeito nessa bagunça. Então é uma verdadeira bagunça bagunceira. Eu preciso de madeira, eu preciso de muita madeira mesmo, assim, 3 ou 4 packs de madeira, de troncos de árvore, pra eu preencher todo esse lugar de madeira refinada. É isso que eu quero fazer. Vai ser difícil, né, mas vai valer a pena. Vou até fazer um novo machado, que meu machado tá ainda assim em bom estado, tá em ótimo estado por enquanto, mas eu vou precisar de ouro, outro, porque eu vou coletar muita madeira. Além de conseguir madeira para preencher aqui os lados e o teto, o chão, eu vou fazer algumas escadas e um alçapão. Eu não tô conseguindo passar por aqui, isso tá me enraivando. Cadê essa porcaria aqui, velho? Quebrei, piorou. É, piorou mesmo. Bota água. Vamos sair daqui, velho. Pronto, preciso de madeira. E não madeira de árvore comum. É essa madeira que eu quero. Até é meio que... Eu coloquei o machado na madeira e fez outra coisa, né? Vamos continuar. Na verdade vai demorar muito aqui, mas o trabalho vai valer muito esforço. Vou coletar toda a madeira das árvores. Vou tentar um pack pelo menos. Vamos lá, coletar daqui. Vou coletar todas as madeiras das árvores. E pessoal, uma coisa que eu não falei pra vocês... Que lá embaixo na minha base subterrânea, eu tenho um baú. E esse baú, velho, ele tá cheio de pedra, terra e areia. Ele tá assim, não lotado, né? Mas tá cheio. Tem uma vaquinha aqui. Eu vou também precisar de animais de estimação, comida infinita, né? É uma fonte de água. Eu tô pensando em criar uma base gigante. É isso que eu tô pensando. Tipo, com até árvores dentro. Mas isso aí vai ser pros próximos... dias. Hoje aqui é o meu quinto dia, a metade do dia, né? Vamos continuar aqui coletando a madeira e tal. Coletei. Eu já 57 madeiras. Vamos lá. 60, 61, 62, 63, 64 e um pack. Um pack de madeira eu já tenho. Vamos continuar aqui destruindo as coletando os troncos das árvores. E eu preciso de 3 ou 2 packs. 2 packs eu acho que não vai ser o suficiente, pessoal. Então vamos tentar 3 packs. Vamos continuar coletando. Pessoal, eu ia coletar mais madeira da árvore. E uma coisa estranha aconteceu, que esse afogado, ele não tá querendo me matar. Ele não tá me atacando, o afogado. Meio que ele parece que é do bem, esse afogado. Se eu entrar na água, eu sei que ele vai me atacar. Ele é do bem, mano, esse afogado. Ele não quer me atacar.
Eu vou até pular em cima dele aqui. Eu tô pulando aqui e ele não quer me atacar. Eu vou bater nele. Bati nele e não quer me atacar. Agora ele tá atacando. Foi mal afogado. Aí ele tá atacando agora. Eu vou entrar na água. Eu acho que entrar na água não foi uma boa ideia. Ai, você vai me matar. Ele vai me matar. Eliminei ele. Vou continuar coletando as madeiras. Até eu ter 3 packs aqui de madeira. Eu ia continuar coletando madeira de novo, mas eu achei uma ovelha rosa. Mano, essa ovelha rosa. Eu não vou eliminar ela. Eu preciso que ela me acompanhe. Eu não tenho trigo. Meu Deus, cadê meu trigo? Cadê o trigo, velho? Eu não posso eliminar essa ovelha. Eu posso reproduzir ela. Consegui lãs rosas. É muito raro de eu achar uma ovelha dessa. Vou ter que botar lá na minha base pra eu conseguir o que eu preciso. Os trigos. Meus trigos estão aqui. Preciso dos trigos. Sai, aranha. Eu vou te matar. Sai daqui. Sai, aranha. Ah, não. Eu deixei meus trigos em algum lugar. Logo agora que eu tava precisando de trigo. Ah, ok. Deixa aquela ovelha rosa pra lá. Vamos continuar coletando madeira. Pessoal, eu coletei muita madeira. Já tenho 2 packs e 9 madeiras. E eu consegui empurrar aquela ovelha rosa pra cá. Eu consegui empurrar ela cá. E eu vou dormir porque já vai anoitecer. Deixa eu ver. Vai anoitecer já. Consegui muita madeira. E amanhã, no dia 6, no próximo dia, eu vou tentar completar aqui tudo de madeira. Mas vamos refinar logo tudo isso, né? Eu vou precisar desvaziar um pouco meu inventário. Guarda-terra, isso aqui, essa concha, pedra, muda, esmeralda. Guardar um bocado de coisa aqui. Coisas que não vão me servir agora, mas depois. Barra de cobre, eu só tenho uma barra de cobre. É só isso mesmo. Pronto. Nada de o ferro também. Que eu tenho que guardar esse ferro pra não me atrapalhar muito. A carne, pronto. Vamos refinar tudo. Vamos lá, refina tudo. Vai, refina, refina. Vai demorar um pouco. Pessoal, tô com muita madeira. Não sei se vai ser o suficiente, mas já dormi aqui. Estamos no dia 6. Já amanheceu. E eu tenho muita madeira aqui no meu inventário. Vamos começar. Primeiro pelas paredes. Nada de pela parede não, véi. Vou começar logo com essa porcaria desse teto, que tá me atrapalhando muito, muito mesmo. Na verdade a parede, vai. A parede, o chão e depois o teto. Vamos lá. Pessoal, eu coloquei madeira nesses lugares e também tirei toda a pedra dali. E achei lápis lazuli na parede e outro aqui no chão também. Tava subterrado, debaixo da terra. Eu vou botar aqui os blocos de madeira. Vamos lá, vou preencher toda essa parede aqui de madeira. Vamos. O lápis lazuli que tá aqui, eu preciso de picareta de ferro. No meu baú, sorte que tem 4... 4 ferros. Vamos continuar colocando aqui madeira. Vamos continuar. Bota aqui. Eu não posso tampar os lápis azul. Vamos continuar tampando. Vai, continua. E agora. Pronto. Peraí, ainda não. Tava pensando que eu tava ali na parede já. Agora sim, pronto. E pessoal, essas partes aqui de cima que eu deixei aberto, pra economizar um pouco de madeira, porque eu não tenho tanta. Deixa eu ver no meu inventário. Até que eu tenho, mas deu trabalho de coletá-las. Já eu vou botar assim, tipo. Como que eu posso dizer? O teto vai ser assim, ó. Desse jeito.
Vai ser desse tipo de jeito. Tudo de madeira. O chão, eu tô pensando de fazer outra coisa, o chão. O chão talvez seja de... madeira mesmo. Não pensei em outra coisa. Já sei, tijolos de pedra. Talvez seja, mas eu precisava de muito carvão. Carvão mineral até que é bom, né? Carvão mineral. 13 troncos de madeira eu tenho. Tenho 13 troncos de madeira. Vou colocar isso aqui e isso aqui. Pra eu ter 13 carvões minerais. Já tá anoitecendo. Esse aqui é o dia 6. Quando eu dormir e acordar vai ser o dia 7. Tá chegando o fim do vídeo já. Já tenho, mano, 50 minutos aqui da porcaria de gravação, velho. Já 50 minutos. Cada vídeo vai ser uma hora, eu acho. Vamos nessa, eu vou continuar colocando madeira. Pra aqui, eu preciso da picareta. Vou tirar toda essa areia daqui, velho. Tá me atrapalhando muito. E o pior ainda é a água. A água tá me atrapalhando muito mesmo. Vou tampar tudo isso. O chão vai ser de pedregulho. Deixa eu ver, preciso dos ferros, cadê? Achei os ferros. Ah, tá assando um negócio ali na fornalha. Vamos dormir ou vamos nessa? Dia 7. Vamos lá, dia 7. Vou tirar essas terras aqui em cima. Dane-se se cair, não tô nem se cair água ou terra ou areia, porque já caiu aqui já, né? Se cair de novo não vai fazer diferença. Peraí, eu vou subir em cima dessa areia. Não dá, não. É sério, assim não dá. Piorou agora, caiu mais água. Ah, não, vou ter que quebrar aqui, aqui, aqui. Vai cair mais água. Mas é o jeito, eu vou ter que continuar aqui quebrando... tirando a areia. E vai cair mais água. É o jeito, vamos continuar. Minha pá quebrou, eu tenho outra. Eu tenho outra, que bom. Vou continuar, quebrar tudo. Vamos lá, quebra, quebra, quebra. Eu vou começar preenchendo algumas madeiras, porque aqui já tá terrível. Terrivelmente terrível. Vou botar aqui as madeiras aqui no teto já pra... Eu vou preencher logo o teto todo. Vamos continuar. Colocar aqui madeira. Eu vou tirar essas tochas. Com certeza eu vou tirar. Pega aqui o negócio. Pega a tocha também. Vou colocar as tochas aqui. Vamos lá. Eu vou fazer uma mágica, eu acho que vai ser melhor. Vou fazer uma mágica que... Uma mágica bem difícil de fazer e todo o teto vai estar preenchido de madeira. Mas eu tô pensando em fazer isso. Isso é uma mágica. Mas eu não vou fazer agora, não. Vamos continuar. Depois eu faço essa espetacularmente mágica. Talvez eu faça a mágica no chão. Vamos continuar, coloca a madeira aqui. Vamos nessa. Pronto, tem mais água aqui. Eu vou ter que tampar toda essa água. Tá entrando uma afogada aqui. Vai entrar mais afogados. Isso é ruim. Preciso tampar tudo antes que entre mais afogados. Vai, coloca a madeira aqui e aqui. Vamos. Coloca tudo. Vai, coloca todas as madeiras. A água tá mais vindo pra cá, isso é ruim. Mesmo assim, não vou desistir. Eu vou continuar. Colocar tudo. E... Bota aqui. Vai, vai, vai. Peraí, onde que tá... Cadê o buraco onde que tá saindo a água? Peraí, deixa eu botar mais madeira aqui pra eu finalizar. Pronto. Cadê o buraco d'água? Preciso de tochas. Pega as tochas, bota um aqui. Raiva, velho.
Coloca a tocha aqui. Boa. Onde que a água tá vindo? Pera aí, tem um buraco de água aqui. Tampa. Os daqui também. E o último. Pronto. Pera aí, tem mais um. Esse é o último, eu acho. Esse é o último. Pronto. Agora tá abaixando, finalmente. Tá tudo alagado aqui. Agora eu posso andar e me mexer direito. O único problema é a terra, mas a areia, mas não vai ser tão problema assim, não. Vou tirar toda a areia. O animal de estimação vai ser uma... uma ovelha. Mas ela não é uma ovelha comum, ela é uma ovelha rosa. Tá pingando aqui um pouco, mas não tem nada, não. Vou pegar isso aqui. Vamos lá. Tem alguns lugares aqui, talvez caia água. Opa, quase ia cair um bocado de água, mas eu impedi disso acontecer. Vamos continuar. Já sou aqui os carvões, minerais. Vou colocar os ferros, porque eu preciso de uma picareta para tirar aqueles lápis azuis. Coloca isso aqui. Vou quebrar aqui. Caiu areia, melhor do que água. Ah, caiu areia e água, velho. Qual é? Aqui também vai cair água. Pera aí. Coloca. Bloco aqui, boa. Coloquei, agora quando eu quebrar aqui não vai cair água. É, só areia. O chão vai ser de pedregulho. Na verdade, o chão vai ser de madeira também. Mas o chão vai ser pra depois. Primeiro eu tenho que concluir aqui. Bota madeira. Vamos de novo assim. Destrói e coloca madeira, pra não cair muita água. Porque se cair muita água, eu vou ser jogado pra longe. Ah, quer saber? Eu vou quebrar logo tudo, vai. Deixa cair água. Aí eu tampo de volta. Não tem nada, não. Vamos lá, destrói tudo. Eu acho que eu não tô ajudando tanto assim, não. Tapa, vai. Tapa aqui. Vou tapar mais alguns buracos. Mas a água ainda não tá baixando. Preciso de tochas. Tocha aqui e aqui. Vou tampar aqui e não vai cair mais água. Tampa. E pronto. A água vai baixar? É, abaixou um pouco, mas vai cair mais. Porque ainda tem dois buracos. Que eu tenho dois lugares com terra e eu tenho que tirar a terra desses lugares. E eu espero que não caia água. Eu espero que caia mais areia do que água. Os ferros já assaram. Vou fazer aqui uma picareta de ferro. Vamos lá. Picareta de ferro feita e vamos coletar os lápis lazuli. Coleto daqui e agora coleto o que tá na parede. Vou coletar o daqui. Ah, tem mais lá no fundo, isso é ótimo. Quanto mais lápis azul é bom. Se eu tivesse diamante e obsidiana, eu ia criar uma mesa de encantamentos. Vamos tampar. Vamos tampar esse lugar, vai. Eu tenho muito pedregulho mesmo. Aqui vai ser um pouco complicado. Caiu areia e água. Não, a água não caiu ainda. Vou continuar destruindo, tirando. Colocar madeira aqui. Aqui. Tira aqui. Vai, tira. Não! Eu vou morrer afogado. Quer dizer... Deixa pra lá. Vamos continuar. Tô até preocupado já. Vamos lá. Continua. Destruir a tocha sem querer. Eu tô no dia 7. E amanhã vai ser meu dia 8. E depois 9 e depois 10. E também 11, 12, 13, 14, até o 100. Vai ser até 100. Vamos destruir aqui. Caiu mais terra. E adivinha, também água. Os últimos buracos vão ser tapados. Tapo dali. E o daqui também tem que ser tapado. Destrói e tapa. Boa. Finalmente não vai cair mais água aqui.
Não vai cair mais água. Só vai cair essas gotinhas de água, mas não incomoda muito. Isso não me incomoda a hora nenhuma. É, consegui finalizar o teto, as paredes e agora é o chão. E eu vou ter que usar a mágica. Em 3, 2, 1. E, peraí. 3, 2, 1 e... Pronto. Agora eu consegui concluir a mágica. O chão tá todo de madeira. Era pra eu estar aqui em cima, mas eu fui parar ali. Não sei como. Anoiteceu e vou ter que dormir, porque demorou muito. Anoiteceu. Ah, eu esqueci daqui. E aqui eu não posso concluir, porque minha ovelha tá aqui, né? Ah, agora eu posso. Licença, ovelhinha. Coloca, pronto. O chão tá todo completo. Vou até dormir, agora vai ser meu dia. Tem monstros por perto, isso é ruim. É afogado, só pode ser. Bota minha cama mais cá. Pra cá, na verdade. Pronto. Dia 8. Dia 8. Dia 7 foi ontem, hoje é dia 8. Amanhã é dia 9 e depois dia 10. Vou comer um pouco aqui. As fogueiras que estão tendo aqui não estão me incomodando, né? Mas poderia servir para uma plantação se eu quisesse e tal. Aqui eu tenho que concluir de madeira e escadas. É, deixa eu ver o que eu posso fazer. Pessoal, no dia 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, que vai ser o próximo vídeo de uma hora também, eu vou abrir um meio que um espaço aqui, um espaço bem grande, plantar árvores e algumas plantas. É tipo, vai ser minha base subterrânea, 100% protegida. Lá em cima, eu posso até botar algumas armadilhas. Vai ser 100% protegido. É, já botei algumas coisas aqui, né? É só aquilo. Minha ovelhinha tá aqui, triste, coitada. Eu vou botar um pouco de terra aqui, vai que ela... Aí a terra vira grama e ela come um pouco de grama, né? Pra não morrer de fome. Aqui é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, então eu vou precisar de 8 escadas. Coloca aqui. E... Peraí, como que... Eu esqueci como se faz escadas. Aí é assim. Precisar de mais gravetos. Vamos lá, botar... Pegar madeira normal mesmo. Quase que eu ia clicar várias vezes e ia criar botões em vez de gravetos. Eu esquecia como fazer escada, eu sempre me esquecia disso. É, vamos vir aqui e vamos fazer. Pronto, 9 escadas. Tenho certeza que dá porque eu fiz uma ótima contagem. Ah não, mentira que vai anoitecer de novo, o dia passou tão rápido assim. Ali o monstro que não tava me deixando dormir, era um zumbi. Tem até uma armadura de ouro, eu vou querer essa armadura aí, viu zumbi? Quer essa armadura aí, me dê. Sai, zumbi. Nossa, ele não morre, não. Sai. Morreu, pronto. É, dropou o peitoral, melhor do que nada. Tem um esqueleto ali. Esqueletos, meus maiores inimigos. São esqueleto e creepers. Pronto. Ah, tem um, esse é o afogado que não tava me deixando dormir. Se era ele, ele já era. Toma isso. Preciso tampar essa cratera que tá aqui, velho. Tampar mesmo. É... Vamos... Eu não sei o que eu posso fazer no dia 8. Ah, eu já sei. Vou botar tudo aqui de terra. Ótima ideia. Vamos descer e também eu preciso de um alçapão. Vamos lá. Tem algumas terras. Mas não preciso pegar não, já no meu inventário tem mesmo. Meio que fazer uma parte aqui com terra, né? Pra minha ovelha rosa. Porque a ovelha rosa ela é bem rara.
Pronto, agora é só deixar crescer aqui. Deixar a terra virar grama. E pronto. Enquanto eu tô aqui, o que que eu posso fazer? Eu tô correndo aqui igual um doido pensando o que que eu posso fazer. Mas quer saber, eu vou tampar aquela cratera enorme. Eu vou tampar aquilo. Preciso de terra, terra, terra e até mais pedras. Guardar esse lápis azul. Aí também eu vou fazer um alçapão. Eu não sei como, eu esqueço como se faz um alçapão. Tem esse e tem esse. Prefiro esse. Já fiz, é pra fazer um, mas na verdade o jogo me manda fazer dois. E também um baú, que não pode faltar. Um baú. É, baú. Mas aqui o baú é impossível de esquecer como que se faz um baú. Impossível. Depois eu destruo esse baú e boto lá e coloco tudo lá. Primeiro, acho que ninguém entendeu o que eu disse, mas tudo bem. Vou continuar aqui. Eu vou precisar de terra no próximo vídeo. Se eu vou fazer um lugar cheio de árvores e plantações, então eu vou precisar de terra. Vou gastar as pedras. Essa madeira aqui é muito suspeita, então é melhor tampar pra ninguém perceber nada. Vai que, sei lá, aparece alguma coisa aqui, sabe que aqui é madeira e destrói tudo. É bom confiar. O zumbi que tá aqui eu vou deixar, na verdade eu vou eliminar ele, mas vamos deixar pelo menos alguns minutos de vida pro coitado, né? Muita pedra também vai ser suspeito, eu vou deixar assim mesmo. Muita pedra vai ser... Ah, ele morreu no fogo. Não tem nada não, que bom. Vou tampar tudo. Preciso de mais pedra. Eu tenho mais pedregulho, na verdade não é pedra, é pedregulho. Eu tenho mais alguns, vamos completar aqui. No dia 8, no dia 9 eu não tenho nada de, assim, de ideia nova que eu posso fazer no dia 9. Vamos lá, completa tudo aqui de pedregulho. Eu esqueci de uma coisa muito melhor que eu posso fazer. Eu posso fazer isso aqui. Mais rápido. Mas pode nascer um monstro aí embaixo. Mas não tem nada não, deixa assim mesmo. O alçapão tá aqui nas minhas mãos. Coloca aqui. O alçapão. É, alguém se passar aqui vai perceber esse alçapão, né? Mas o que que eu posso fazer pra camuflar ele? Já sei. Eu preciso de um esqueleto. Cadê o esqueleto que tava aqui, velho? Tinha um esqueleto aqui, eu sei que tinha. Posso conseguir farinha de osso. O esqueleto que tava aqui deve ter sido eliminado. Sai, afogado. Vou acabar com tua raça. Afogado, eliminado. Depois vai... Ah, não vai anoitecer agora, não. Que bom que não vai anoitecer ainda. Deixa assim mesmo. Vamos entrar aqui, né? De boas. Fecha. Fica agachado. Eu tô agachado. Peraí, agacha mais. Pronto, aqui é... Agacha. Eu preciso quebrar todas essas pedras e terra pra eu meio que botar a madeira no lugar. Vamos destruir aqui. Agachado na escada, como se estivesse debaixo d'água. É ruim. Quebra a... Peraí, com cuidado aqui. Agora é a pá aqui. Pronto. Tá certo. Eu não vou quebrar a terra lá de cima porque vai botar madeira. Aí quando eu entrar e sair, vai ver madeira. Quando eu entrar, na verdade. Aí vai ser. Não vai ser secreto. Já o alçapão já tá dando muita ideia de onde é o local, né? Isso é ruim. Vamos lá. Pronto. Completo essa parte. E o que que eu posso fazer? Ah, eu esqueci. Eu vou destruir o baú e conectar com o outro. Vou destruir aqui esse baú, vai sair um bocado de item. Nossa, muitos itens. Mas eu fiz isso pra conectar com outro baú. É... Botar... Peraí, eu vou botar algumas coisas aqui. As coisas úteis vão ficar em cima, as coisas embaixo, inúteis embaixo. Pera aí, gente. Eu vou tirar isso daqui. Sai pedra. Pegar esse baú. Pega o baú e agora eu preciso do outro. Pronto. Coloca aqui.
As coisas inúteis vão ser aqui embaixo, como pedra e terra, né? Primeiro pedra. Botar as coisas úteis aqui em cima, como carne, algumas coisas úteis. Colocarei aqui isso aqui em cima. Eu vou pegar aqui uma, na verdade eu vou deixar tudo espalhado mesmo, não tem nada não. Deixar aqui tudo espalhado, espalha tudo. Vou deixar aqui. Os itens vão ficar aqui em cima e os blocos lá embaixo. Coloca isso aqui. Muda aqui, eu vou colocar tudo de importante aqui em cima. Que raiva, velho. Não sei o que eu posso fazer agora. Ah, me lembrei. Bota isso aqui. E sua carne podre. Ah, fica aí mesmo. Vai, carne podre. Vamos guardar qualquer coisa nesse baú. Vai ser qualquer coisa mesmo. Só vou pegar isso aqui. Guarda isso. Esmeralda também. Picareta. Guarda essa. Vou pegar mais os outros itens aqui. Peguei tudo. Vou continuar colocando aqui. Coloca isso, lápis lazuli. Deixa eu ver o que mais bota. Tô perdido aqui já. O que eu faço, o que eu não faço. E é só isso mesmo. O baú já tá completo, meio que completo, né? Abre aspas. O visual de Enderman. Anoiteceu. Ó pra aí, velho. Tem Enderman aqui. Anoiteceu. Noite 9. Finalmente. Tava demorando o dia, hein? Noite 9. Quer dizer, dia 9. O que é esse Enderman? Eu tô escutando zoada de Enderman. Eu vou acabar com esse cara aí, viu? Vou acabar com esse Enderman aí. É minha bigorna. Eu ia falar guilhotina. Bigorna, deixa ela aqui mesmo. Vou deixar bem aqui, ó. Já sei o que vou fazer. Melhor inteligência. O peitoral vou pegar, porque eu vou equipar em mim mesmo, né? Infelizmente é peitoral de ouro. Era pra ser de ferro, porque coisas de ouro quebra muito rápido aqui no jogo. Mas esse Enderman aí tá um pouco estranho. Parece Slenderman. Parece Slenderman. Não olha pro rosto dele. Um ferro dá pra fazer um escudo. Até esqueci como faz escudo. É mais ou menos assim, se eu não me engano. Pera aí. Ah, não é assim? Como que faz? Pronto, já fiz o escudo. E o Enderman tá ali. Vou equipar o escudo. E agora, Enderman, é seu fim. Toma isso! Escudo. Tô com o escudo, Enderman. Opa. Pera aí. Cadê o filho da mãe? Ele deve ter saído. Que bom. Tomara que ele nem venha aqui. Ah, tá de dia ainda. Deixa eu ver o que eu faço. Tem algumas coisas que eu... Aqui, o filho da mãe. Acertei. Eliminei. Consegui até um Aether Bill. E um bloco de grama. Tira essa terra e bota... Coloca o bloco de grama. Deixa isso aqui. Ender Bill, com muito cuidado, vou guardar, é claro, né? Tem uma Ender Bill. O que eu posso fazer no dia 9? Eu não sei, galera, o que eu posso fazer.
Eu só sei que eu posso fazer uma coisa. Esperar o dia acabar. Tô brincando, eu vou fazer algumas fornalhas. Que uma fornalha não é o suficiente, né? Vamos pegar esses pedregulhos aqui. Eu vou fazer umas 4 fornalhas. Já tá bom, 4. 1, 2, 3. Pronto. 3 fornalhas, mas já tem uma aqui. E eu boto as 3. Vamos lá, pronto, 4 fornalhas. Deixa eu ver o que eu faço mais aqui de interessante, né? Eu vou assar essas carnes, não tem nada pra fazer mesmo que eu tô pensando aqui na mente. Assar essa carne. E assar essa daqui também. E a daqui também. Já que tá assando, eu vou pegar mais madeira, né? Mais madeira é bom. Tampa esse alçapão. Que susto, eu tomei agora. Partículas de Enderman. Eu vi algumas partículas de roxo que é de Enderman. Vamos pegar aqui madeira. E não deu pra pegar de lá de cima, mas não tem nada não. Isso aqui já tá bom já. Galera, se vocês estão se perguntando que construção é aquela ali, aquilo ali é um poço, tá? Eu já fui lá conferir, é um poço. É quando o vídeo tava pausado. Quando eu usei aquela mágica, se lembra? Aí eu fui lá. Aproveitei e fui lá. Vamos cá. Pronto. Essas madeiras que eu coletei, eu não vou refinar elas. Eu vou meio que esquentar elas. Quero carvão mineral. Esquentou, coloco o carvão aqui. Quer dizer, a madeira, né? Eu tenho uma muda, vou colocar essa muda aqui. Quer saber? Eu vou me livrar logo dessa ovelha. Ela já tá bem chata. Sai aqui. Pronto. Consegui até a carne, coitada da ovelha. Essa lã, eu prometo que eu vou guardar ela, que eu nunca mais, assim, na verdade eu não vou prometer nada. Eu juro que eu nunca mais vou perder ela. Ela vai ficar aqui, mas eu não vou perder ela. Tomara que eu não perca ela. No lugar disso aqui, o que que eu posso fazer? Se eu tivesse ferro, eu criava um balde. Já consegui alguns carvões aqui, minerais. Aqui tem madeira. Vou colocar essa carne aqui. Vamos coletar as carnes aqui. Peraí, deixa eu ver que se já é de noite. Não, ainda não. Nesse exato momento, eu acho que aqui é meio dia no Minecraft. Na vida real é de noite. Vou juntar essa muda. No próximo vídeo, pessoal, eu vou ver se eu consigo abrir um espaço gigantesco pra baixo. Botar muita, assim, terra. Plantar algumas coisas. Deixa eu ver o que também eu posso fazer. Plantar algumas árvores, madeira infinita, fonte de água infinita, um lago. Fazer muitas coisas no próximo vídeo. No próximo vídeo talvez saia na próxima semana. Talvez sábado, domingo, porque hoje é domingo. E pode sair no próximo domingo. Então, vai demorar, porque esses episódios demoram 5 horas pra sair no YouTube, porque minha internet é tristemente horrível. Por favor, anoitece logo pra acabar com isso, véi. Enquanto ainda não anoiteceu, eu vou fazer uma coisa melhor. Vou coletar madeira, vai. Vou coletar as madeiras, porque não tem nada pra fazer, não quero ficar lá parado. Vou coletar, porque já vai servir como carvão mineral. É, vamos continuar aqui. Coleta todos os troncos da madeira. Tem mais um ali, mas não consigo coletar porque tá muito alto. Eu vou. Opa! Afogado com tridente. Afogado com tridente. Isso é ótimo. Já que o afogado tem um tridente, velho, eu vou eliminar ele. Tomara que eu consiga o tridente. O tridente é muito forte.
Opa, o daqui tá mais perto. Ô, afogado. Toma esse golpe aqui, vai. Eliminei. Não dropou. Que raiva. O dali tá vindo pra cima. Já vi que eu encostei na água. Não vai jogar tridente não, hein, filha da mãe. Tô escondido. Tu acha que eu sou quem? Vem. Vou ter que encostar na água. Ai, me atingiu. Filha da mãe. Ai, me atingiu de novo, velho. Mano, eu vou acabar com esse cara. Boa. Como eu não tô na água, então quando... Como eu não tô na água, é como se eu tivesse invisível pra ele. Vou encostar na água. Sai da água agora! Sai! Desvia! Cuidado. Dropa o tridente. Não, velho, não dropou. Que raiva. Esse tridente pior que eu não consigo nem pegar. Se eu destruir essa porcaria aqui, vai cair. Me deu dano ainda, que ódio. Uma cratera que o Creeper fez antes. É, vem cá, galinha, vem cá. Elimina a galinha. Tem uma vaca aqui. Toma, vaca. Pronto. Consegui até comida, vou continuar pegando madeira. Até o dia anoitecer, né? Aí quando eu acordar no próximo dia, vai ser o dia 10. Eu não acreditava que... Velho, eu não acreditava que... 10 dias no Minecraft fosse... 10 dias no Minecraft fosse 1 hora no Minecraft. Eu só não sabia. Na verdade, 10 dias no Minecraft são 1 hora e 25 minutos. Ah, já tá anoitecendo. Finalmente, bonito pôr do sol do Minecraft. Vou esperar. Vou esperar nada. Pessoal, quando eu dormir e acordar, vai ser literalmente 10 dias no Minecraft. No próximo vídeo, vou tentar chegar até o 20 dias. Hoje é 10 dias, no próximo vídeo vai ser 20 dias. Depois 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 e 100 dias no Minecraft. Ai, velho, antes de dormir, vamos colocar carvão mineral pra esquentar aí as coisas, né? Vamos dormir. Vou dormir. Ah, ainda não... Opa, tem monstros por perto. Isso é ruim. Vou mover minha cama pra cá. Monstros por perto. É cá. Monstros por perto ainda, velho. Cá. Ainda. Onde que esses bichos estão? Será que é aqui? Não, é impossível de ser aqui. Não consigo dormir que eles estão por perto. Isso é horrível. Vou colocar... Será que... Eu acho que ele tá me seguindo. Então vou colocar a cama aqui. Vou vir pra cá. Vamos lá, vamos lá. Vai, vai, vai. Dorme. Ah, monstro por perto. Só porque é o tipo... Boa! Finalmente consegui dormir. Vai, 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 vai. Acordei. 10 dias. Consegui. Finalizei. Vou até subir aqui, velho. Vou até subir. Vitória. 10 dias completados, pessoal. 10 dias no Minecraft. Eu vou até acabar com esse zumbi no soco. O zumbi vai ser no soco aqui, ó. No soco, no soco, no soco. Toma isso. Eu vou eliminar ele no soco, isso eu prometo. Eliminei no soco, o Creeper na espada, né? Eu vou deixar o Creeper explodir, vai. Creeper, explode, Creeper, vai. A minha espada quebrou, vou deixar explodir. Usei escudo, mas... É, não adiantou muita coisa, não. Pessoal, esse foi o vídeo. Consegui sobreviver 10 dias no Minecraft. No próximo vídeo que vai sair na próxima semana, fique de olho. Eu já tô dando até spoiler, viu? Próximo vídeo que vai sair domingo ou sábado. Vai ser a continuação. Então, deixem muito like. Também se inscrevam no canal, que deu muito trabalho de gravar esse vídeo. E ativem o sininho das notificações. Então, deixa eu entrar aqui no meu bunker. Então, valeu, fui e tchau, pessoal!